O que ninguém pode negar é que a galera tá cada vez mais disposta pra ficar em forma. Ou se tá. Pra tu ter uma noção, em 2007 eram 50 alunos na academia da Univates, hoje são 420. E como só falta 2 meses pro período mais aguardado do brasileiro, janeiro, férias, a galera toda na praia, opa, praia significa suar. E suar muito pra conseguir ficar em forma. Porque cada sistema, cada corpo funciona diferente, né? Depende do metabolismo de cada pessoa, mas assim, no geral, é difícil as pessoas alcançarem, às vezes, uns objetivos em tão pouco tempo, né? Até porque o corpo tem uma adaptação. Então o negócio é colocar a mão na massa. Ou melhor, fica longe de massa. É o que o cara aí tá fazendo. Ele tá ligado que milagre não existe. Não, principalmente no inverno, né? A gente começa a malhar no inverno e eu vim mais por causa da saúde mesmo, para não ficar parado. Até pela minha profissão, então estou todo dia preso numa sala. Então é importante ter um exercício, né? Uma academia. E eu procuro vir todos os dias, né? Porque academia hoje em dia, se eu não venho um dia, eu já sinto no outro. Então eu procuro vir todos os dias mesmo na academia por causa da saúde. Então como o verão tá aí, presta atenção nessas dicas. Alimentação regrada, descanso. E vir na academia no mínimo 3 vezes por semana. Seria o básico. Tem gente que quer perder 10, 15 quilos em questão de 2 meses, né? Não tem como. Até tu consegue ter um bom resultado em 2, 3 meses, né? Mas não tanto quanto se a pessoa se mantesse o ano inteiro. É, milagre não existe. Como tem 2 meses, tem que vir na academia continuamente.